Começa agora o programa de quem vai fazer muito mais por Teixeira de Freitas, João Bosco, prefeito. Olá, começa hoje o resgate do orgulho de ser teixeirense. Porque eu quero fazer o melhor por essa cidade. Além de outros veículos motorizados, vamos arrumar essa bagunça. Vamos investir em urbanização. Vamos asfaltar ruas, asfaltar avenidas. Enquanto as pessoas discutem os mais variados temas, vou incluir 10 mil famílias em projetos para que aprendam a melhorar de vida. Adianta essa vida, essa falta de comida. Eu tenho fé, falta o café. Eu tenho chão, cadê o feijão? É inaceitável que pessoas ainda sintam fome, sofram com a fome. É assim que eu quero governar. Da casa de apoio à mulher vítima de agressão doméstica, nós vamos construir a Praça da Juventude. Porque nós entendemos o esporte como investimento. Por isso, nós vamos estabelecer convênios com academias de judô, de karatê, de capoeira. Só João vai dar jeito. Por isso que teixeirense quer mudança. É por isso que teixeirense quer o novo. João Bosco, um novo homem para uma nova Teixeira. Bem, hoje o nosso programa é diferente. Quem é João Bosco? Uma pessoa simples, como todo teixeirense, todo brasileiro. Tudo que eu tenho dúvida, eu pergunto pra ele. Meu pai é meu melhor amigo, e sempre foi. Ele procura sempre me ajudar em tudo, ele tá sempre presente. Conhecemos um pouco mais do coração desse grande cardiologista, desse ser humano maravilhoso, que é João Bosco. Agora é João.